Cara, qual foi? Não tá caindo pólvora? O que o Kotoko fez aqui, mano? Meu Deus, Kotoko! O que Kotoko fez aqui, velho? Mas é o Kotoko mesmo, velho. O que você fez aqui, mano? Tira esse bobo! Você deixou água lá embaixo, cabeça! Ah, é verdade! Tu tá ligado que explodiu tudo lá, tá ligado? Mas é que o que acontece? Eu tava bugando, né, o esperto? Tá, e tu tava uma hora já online. É, e daí eu ia voltar lá pra... Já era o teleportador, explodiu tudo lá quando eu fui ver o que tava de errado. Tava um milhão de creeper lá embaixo. Ah, não, Henrique, você quebrou o meu negócio de coletar item, cara, não? Quebrou tudo, quebrou tudo, você não faz ideia. Quebrou tudo, desce lá pra você. Mas tu morre pra farmar, você vai farmar creeper, cara. Mas eu vou fazer o quê, velho? Era o que tava pedindo pra minha vault, pô. Pra farmar, velho. Kotoko, depois a gente vai ter que conversar. E outra coisa, eu não tenho culpa aqui. Não, precisava... tem que ajeitar isso aqui, velho. Não, não farma item que mata player. Tanto que eu já peguei o Dark Utility pra refazer, tá ligado? Tá, tudo bem. Bom, tudo bem. Vai, faz aí então, vai explodir tudo aí. Mas não faz agora, não. Tá, na próxima volta você vai precisar de item de imóvel, você. Ah, vai nada. Eu já tenho tanto. Ah, então já tô maratonando que... o 7-5, velho. É isso. Já sei onde que eu vou pegar, então. Tá de boa. Valeu. Ah, beleza. Galera, já começamos com o pé esquerdo. Vou botar um trecho aí da live, cara. Porque eu fui farmar a parada lá, cara, com os creepers, né? E o cara deixou água, então eu tava amortecendo a queda. E eu não sabia. Aí eu desci lá embaixo pra ver se o que era do sistema que tava errado. E explodiu tudo, velho. Tudo. E aí, tipo, eu poderia ter morrido, tá ligado? Podia ter perdido minha vida. E agora foi Jeff, tudo lá, não tem como farmar as paradas. O cara deixou uma armadilha lá pra mim já. E hoje a treta vai ser grossa com o Kotoko, mano. E eu já vou até explicar pra vocês aqui, ó. Seguinte, um dia eu estava bem feliz e fiz a minha boneca. Foi o dia mais feliz desse ano pra mim, com certeza. Não tem outro dia que foi mais feliz pra mim do que isso. E aí, eu peguei e pensei, nossa, o que vai me deixar mais feliz? Outra boneca. Aí eu vim fazer, né? No outro episódio eu expliquei pra vocês que eu vim aqui fazer e o Kotoko tinha mexido nisso aqui. E a gente não conseguiu completar a boneca, porque o Kotoko cometeu os bedelhos aqui. E aí ele mexeu aqui e tal. E ele ainda queria me cobrar o que ele mexeu aqui. Calma, eu tô me adiantando. Vou explicar direito. Tava vazio essa parada, tá ligado? Eu tinha posto só um ou dois Eternal Soul só ali. E aí depois o Kotoko veio usar a minha parada, porque ele não quis craftar dele. Ou seja, o Kotoko veio mexer nas minhas coisas que tava tudo certinho. E aí... ele mexeu e meio que encheu essa parada aqui, quase encheu tudo, faltou um pouquinho só. Acabou os Eternal Soul dele, ele roubou os meus pra botar, e aí não conseguiu finalizar ainda mesmo assim, e aí ficou por isso mesmo. Aí eu tentei fazer a segunda boneca. Aí eu botei mais um pouco de boneca aqui, mais um pouco de Eternal Soul pra fazer a boneca, e aí completou, só que eu não consigo tirar, velho, de jeito nenhum, tá ligado? Já reiniciei o servidor, já... mano, fiz tudo, cara, que eu podia. Eu quebrei, botei no chão, tudo mais. E eu sei que ele também já tentou vir aqui pegar a boneca e não conseguiu. E ele ainda ficou rindo de mim, do tipo, ha, aquele dia eu gastei um monte de Eternal Soul lá no negócio do Dan Rick, e aí ele não vai conseguir usar agora. Haha, bem feito que eu não gastei recurso à toa. É aí que você se engana, Kotoko. Tava tudo funcionando até você botar teus dedinhos ali. Então eu vou te cobrar uma Cryo Chamber nova e todos os Eternal Souls que eu gastei. Justo. Bom, galera, eu não vou conseguir lá cobrar o Kotoko agora, porque ele tá em vault, cara. Eu não vou ficar parado aqui não, velho. Eu vou fazer vault também, mano. Vou fazer vault também. Então, bora lá. Vamos lá. Espero que eu tenha sorte. Simbora. É nóis. Kotoko, te pego na saída. Caraca, isso me lembra muito a escola. Vou te pegar na saída, hein? Vou te pegar na saída, hein? E aí, na saída, você só saia correndo, tá ligado? Vamos ver. Elixir, começamos com o pé direito nas vaults de hoje. Então, simbora, moçada, porque eu adoro Elixir. Impossível, tá dizendo aqui. Impossível uma ova. Com técnicas cagônicas, tudo é possível. Spawnou tudo. Os bichos têm mais de 1000 de vida. Vão subir? Vão subir? Vão querer me pegar? Cadê os caras? Cadê os caras? O cara não sabe subir. Tem arqueiro? Não tem arqueiro? E tem boss, tem boss. Técnicas cagônicas, então. Bora. Chega aí, galera. Pronto. Olha a vida desse cara, mano. Tá. Será que eu tanco um golpe dele, mano? Será que eu devo testar? Eu vou testar. Ah, tanco. Eu sou forte. Cara, é impossível? Tu tá me zoando? Isso aqui é impossível. Ah, qual foi? Não contava com a minha armadura? Tá bom. Vamos lá. Estratégias cagônicas nível hard. Poison neles. Olha só isso, mano. Bora. Deu uma explodida ali no cantinho. Já morreu a maioria. Sweeping Edge, eu te amo, Sweeping Edge. Na moral. Beleza, foi. Vault abençoada, galera. Olha só, conseguimos aqui mais um artefato.
Qual que é agora? Oh, esse aqui a gente não tem. Eu tenho que reunir logo os artefatos da minha equipe e fazer uma coisa pra proteger também, pra ver o quão perto a gente tá do objetivo final aí da série, né? Tá, galera, fizemos a nossa vault. Bruninho também saiu da vault. Deixa eu ir lá tretar com ele com isso aqui, cara. Eu vou levar isso aqui, né? Porque vamos ver se ele botar talvez no chão, talvez ele consiga resgatar a boneca. E aí ele vai ter que me pagar as paradas tudo que ele gastou aqui, velho. Não vou ficar no prejuízo, não. Vamos lá, então. Cheguei aqui. E aí, Kotoko, bom? Bom, o que você tá me chamando? Ó, eu espero que você veja a luz da razão no que eu vou te falar, hein? Senão eu já vou adiantando que o bicho vai pegar, hein? Ó. O bicho vai pegar. Ah, não, espera, você vai chegar já me ameaçando? Não é uma ameaça, é um aviso. Não, é que você mandando desse jeito aí, você acha que eu tenho medo. Eu não tenho medo, não, ué. Tá bom, vamos ver então, vamos ver. É o seguinte, tinha uma coisa na minha casa que tava bonitinha, quietinha, funcionando, belezinha. Eu fui lá, craftei com as minhas coisas, não peguei nada seu, fiz tudo certinho e deixei num cantinho. Aí, você foi com seus dedinhos lá, mexer. E aí você começou a mexer lá. E eu sei que na época, você botou um monte de Eternal Soul lá naquela coisa, você já tá entendendo? Você tá falando da boneca. Eu tô falando da boneca, é isso mesmo. É, eu só coloquei mais de 400 Eternal Soul lá fácil. Tava quase cheio, faltava você colocar algum teco só. Então, você botou umas 400, eu botei, pela minha conta, umas 70 pra fechar. E daí você colocou lá e aí você não conseguiu tirar a boneca, certo? Exato. E aí ficou o negócio meio enchido lá e tal, e aí tem... Meio não! O bagulho tava faltando menos de um pixel pra encher aquela boneca. Já entramos em acordo que você gastou, o que você gastou, eu gastei 70. Isso é, você botou... Não, você não gastou 70 não! Gastei 70. Não gastou nem ferrando, velho! No início eu já tinha posto um pouco. Não, você não tinha não, Dan Henrique. Eu coloquei, quando eu coloquei lá tava vazio, velho. A live tá de prova, tava vazio, você só tinha feito uma boneca. Ó o cara, mano, ó o cara, mano. O cara vai lá e mexe nas minhas coisas e acha que sabe como é que tá. Ó, digo mais, eu tinha pegado emprestado do seu sistema 82 Eternal Soul. Eu devolvi depois em live, o povo viu. Não, vamos lá, vamos explicar a timeline. Eu tinha posto uns poucos lá, antes de você mexer, bem pouquinho mesmo, eu tinha visto. Pô, vai ser muito mais Eternal Soul pra fazer a segunda boneca. E deixei quieto. Então praticamente você colocou um pouquinho que nem aparecia. Por isso que não tava aparecendo que tava vazio. Por isso que tava parecendo que tava vazio, mas o início ele não aparece mesmo. Tu põe vários e não aparece. E aí, você foi lá, botou os seus 400 e pouco, pegou mais os meus. Eu sei que você devolveu esses 80 e poucos aí que você falou. Eu sei, eu vi depois. Mas não é esse o caso, Couto. Você tá brigando por uma coisa que não é o caso. O caso é que eu fui lá completar a minha segunda boneca. Afinal, o Cryo Chamber é meu. E eu fui lá botar... Não, pera aí. Você foi completar? Não, você foi lá colocar um Eternal Soul. Não mesmo. Deu 70 no total. Aí eu coloquei. E aí, o que aconteceu? A boneca veio bugada, mano. Ela veio com um patch no teu DNA. Tá ali ela, ó. Agora é o seguinte... Não, pô. Tá ali, é só pegar, ó, Dan. Não. Tu sabe que tá bugado, que eu sei que você já tentou pegar aí. Então é o seguinte, olha só. Essa peça aqui, essa máquina, quebrou. E essa máquina tava funcionando quando eu só tinha mexido. Então é justo que você me crafte uma Cryo Chamber nova pra mim. E me dê o meu 70 Eternal Soul que eu gastei aí graças à tua... Não, eu discordo. Sabe por quê? Por quê? Você sabia que as que eu tinha colocado, as 430 lá, eu tinha gastado. Você não resetou ela, você tentou usar o que já tinha. Então aí foi malandragem sua. Não, mas olha só. Se eu tivesse... Você devia usar 500, se não eu 70. Tivesse, se... Então, se eu tivesse completado, eu iria te dar as tuas 400 de volta. Quando que você me falou isso? Olha pra minha cara. Quando que você me falou isso? Nessa. Quando eu falei pra você, quando você fosse fazer outra boneca, você me devolveu, você falou que não ia. Agora vem mandar uma dessa. Quando você perdeu os 70. Como que eu vou acreditar nisso? Meu. Falando sinceramente, eu não tô devolvendo. Aí, ó. Você mexeu porque você quis, Kotoko. Então aqui, ó. Quero uma Cryo Chamber nova. Eu posso até craftar a máquina de novo, mas eu não vou pagar os 70, não. Como que não? Eu acho justo eu craftar a máquina porque não funciona mais. Os 70 eu não acho justo, não, porque você tava na malandragem. Como que não, velho? Eu gastei 70 à toa porque você foi lá mexer. Não, você gastou... Era pra você gastar 500. Era só você ter... Você devia ter tentado resetar a máquina, não colocar os 70 lá pra continuar o que já tava. Não, calma aí, Couto. Como assim? Como assim? Eu quero meus 70, não os 500. Eu só quero o que eu gastei. Não, mas eu tô falando que esses 70 não são merecidos porque você foi malandro. Que malandro? Foi tu que mexeu nas minhas coisas, velho. Gente, daí que era pra você ter gastado, era pra você ter gastado 500, não 70. Eu tô com o seguinte, crafta a máquina pra mim aí e depois que os olhos vê, não vê, o coração não sente. Como assim que os olhos não vê, o coração não sente? O que você vai fazer? O que você vai fazer? Nada, não. O que você vai fazer? Não sei, não sei. Crafta aí pra minha máquina que eu quero ver se consigo fazer mais alguma. Eu vou ter que trocar pro Applied pra você ter que gastar a ponta à toa. Eu tenho ponto pra não pegar meus itens. Não, eu também tenho. Você quer brigar? Você vai me roubar, é isso que você tá dizendo? Eu não falei nada. Ah. Tá, vamos lá, crafta pra mim aí a minha Cryo Chamber aí, vai. Eu não, pega... Ah, não dá pra você pegar a minha.
Não, mas calma aí, eu quero testar umas coisas antes. Você pode ter testado, mas eu não testei, entendeu? Ah, vai, quero ver. Vamos ver de quem é o filho. Estamos brigando pra ver quem fica com a guarda da criança, galera. Calma aí, pera aí. Aí, ó. É meu? Ó, o cara me roubou e tá... Oh, obrigado pela boneca, Danik. Tamo junto. O cara me roubou. Eu quero uma Cryo Chamber nova e eu quero... Quero minhas soluções. 70 negócio, né? 70, né? Não, agora eu vou cobrar porque eu completei... Não, é 70, Danik. Você gastou 70. Eu vou te dar os 70. É isso. Eu saio do preju, que isso? Sai nada, pô. Tá bom, me dá 70 aí, vai. Beleza. E a Cryo Chamber. Aquela ali pode ficar pra você. Eu quero outra. Não quero que bugue, não. Não, essa daqui já funciona pra você, não, é só quebrar saber. E colocar. Vai saber. Não, quebra e coloca. Que quebra e não, coloca? Não, pode... Quebra e coloca, se der ruim eu fico com eu fico com os gastos, você pode estar tranquilo. Tá. Eu te reembolso depois se der ruim, pronto. Tá gravado, hein? Tá gravado, hein? Vai lá. Ok, eu vou ver se eu já tenho a 70, senão depois eu te faço o que falta. Tá, quero a 70 aí, eu vou sair daqui antes, não. Não, pera, o povo tá falando que vai ficar muito caro pra você fazer. Não importa, eu tanco, eu sou rico. Não, mas aí vai ficar mais de 500, não vai? Não, mas eu acho que é o da boneca, não. Eu acho que é do player, conta o limite do player, não, não do crio. Mas não, quando eu tentei fazer a minha primeira lá, contou como 500. Essa do... Não, e mas essa, eu coloquei no que você já tinha colocado, né? É, e essa primeira aqui? Essa primeira foi 100. Então. Não, exato. O que o povo tá falando que vai ficar... Vai ser como se cobrasse 1.000 pra você. Ah, se Só cobrar... que eu acho que ele cobra referente a quem colocou. Como você tinha colocado e eu não tinha quebrado pra começar a colocar, por isso que foi 500 e não 100, entendeu? Tá, mas ó, se eu tiver que pagar mais, você vai ter que pagar o prejuízo. Não tô nem aí. Você não, coloca... Mas se você, vê que com 500 não vai completar, não coloca mais, carai. Ah, tá. Vou botar 500 daí. Ah, tem que botar mais 500, não vou botar... Não. Cotoco, se der prejuízo pra mim, você que sabe, você faz uma... Se criou não, exatamente, não. Se o prejuízo já tiver em 500, eu tô falando pra você não colocar mais pra não me ferrar, caralho. Não, mas daí é você que tem que pagar, ué, o suporte da criança é você que tem não, que pagar. Não, você vai fazer uma... Não, pô, tá doido. Nada a ver, cara, tava funcionando, você que foi lá zincar a parada, não, não tem essa, Cotoco, me passa aí a 70, vamos ver o que vai acontecer. Também não briga, não briga... Ah, é só um Ecopog, véi. É só um Ecopog, vai lá, vai lá. Você que sabe, você que sabe, ó, o prejuízo pode ser maior. Beleza, não, usa aquela lá, vai. Ó, o cara vai arriscar, hein? Ó, tem 70 aqui, hein? Quero ver aqui, hein? Tá aí, ó. Tá. E eu tô confiando que foi 70, porque eu não vi quantas foram. Tá, então, beleza. É nóis que eu tô, que é nóis. Até mais. Safado. Safado eu? Que isso, velho? Olha, galerinha, ele não viu. Olá! Tá, galera, vamos ver se vai dar... Cara, espero que não zique. Tá, teoricamente, zerado. Eu vou botar aqui, então, a 70. Aqui... Ok. Ô, Danik, cadê o Forever? Filha da mãe. O cara tá no SMP, ué, rapaz. Não, devolve minha boneca do Forever agora. Pera aí, calma aí. Safado. Você quer que eu pegue a boneca do Forever? Eu escondi aqui, calma. Eu quero minha boneca do Forever de novo, pô. Achei que você não ia notar. Safado. O cara ficou muito bravo, certo? LX, galera, simbora! É nóis! Mano, depois do nível 65 começou a aparecer uns mobs alienígenas. Aquilo ali não é armadura, aquilo ali é um esqueleto doidão. Meu Deus! Tá. Que loucura, mano. Tá, olha só, resumo aí do que tá acontecendo, galera. O Toco entrou em vault, tá? Eu acho que ele zicou alguma coisa na minha base. Ele não ia só falar, tá, depois eu falo com o cara. Tá, o Toco é impulsivo. Então, vou botar pra vocês o clipe aí da reação dele. Aí, quando ele entrou aqui, teoricamente eu vou ter uns 15 minutos ainda dele dentro da vault dele, que eu vou poder lá mexer na base dele e pegar minhas paradas de volta. Na verdade, eu entrei sem devolver o Forever só pra irritar ele, mano. Só pra irritar ele. Safado! Filha da mãe. Ah! Jazara. Diga. Você sabe se o Danik sentiria sua falta? Sim, porque tu vai me matar? Não, eu estou te levando... Eu tô escoltando pro meu castelo. Ah, eu tô sendo sequestrada, isso é verdade? Ah não, mentira, me falaram um item melhor, tchau. Que bom, eu tava com medo de estar sendo sequestrada. Ah não, é que o Danik me roubou o Forever de mim, agora ele tá mexendo com o que não deve, entendeu? Meu Deus, roubou o Forever. Tá bom, boa sorte pra ti. Qualquer coisa, só falar aí que eu ajudo se quiser. Ok, ok.
Agora eu quero ver ele não devolver o Forever. Eu quero ver, mano. Inclusive, eu vou tirar o meu daqui também, porque eu tenho certeza que ele vai tentar pegar o meu. Agora eu não vou usar mais o meu grid ali não, velho. Vai ser num lugar secreto. Quero só ver. Agora ele vai ter que vir falar comigo. Olha, olha, mais bichinho novo. Que isso, mano? Não são esses caras verem, mano? Que louco. Eu tô levando um pouco mais de dano agora, mano. Porque eu tô, infelizmente, sem o peitoral, né? Eu entrei meio que na corrida. E aí acabei ficando... Ah, tá vindo uma múmia! Que louco, é ele que dropa esses bichos aqui. Doideira. Ah, tô me cuidando, tô me cuidando. Aí, completei a vault. Show de bola. O cara pegou meu crafting. O cara pegou meu crafting grid, galera. Não, peraí, peraí. Eu achei que ele ia pegar uma boneca. Pegou a boneca... O cara roubou duas... Não, agora é guerra. Agora é guerra. Jazara... Jazara, desculpa. Agora ele vai ver. Agora ele vai ver. Desculpa aí, Jazara. Eu vou ter que pegar o teu pra botar no lugar do meu. Pra mim poder pegar as coisas pra me vingar do Kotoko. Eu tenho pouco tempo. Então calma lá. Chique da estrada, velho. Veio artefato também. Bora lá, bora lá. Que... Pronto, Kotoko. Já me reparei. Agora, primeiro eu vou lá arrancar o dele, né, velho? Quê? O cara tirou o dele mesmo? Safado, velho. Bom, essa brincadeira dois podem fazer. Eu posso roubar alguma coisa dele aqui. Deixa eu ver. Onde o sistema dele leva esse cabo? Ah, é tudo facete, é? Vamos ver onde é que leva esse cabo aqui. Vamos descobrir os segredos do Kotoko? Achei o final do facete do cabo dele. Ó, vai até lá embaixo. O cara escondeu. O cara escondeu. Opa! Achei. Security Manager. O cara não sabe trancar. O cara não sabe trancar com... Mano. Mano, o cara não sabe trancar. Calma, calma. Não, isso vai ser incrível. Eu vou trancar comigo como dono. É isso. O cara não sabe fazer a tranca... Calma. Vamos lá pra minha casa. Olha o cara. Nossa, mano. Vamos lá. Craft do negócio aqui. Perfeitaus. Bora, galera. Vamos roubar o sistema do Kotoko e botar um pra mim também. Ele não vai conseguir mais mexer em nada, mano. Tá. Botei agora aqui eu como owner. Tem que ir lá no negócio dele agora. Pera aí. Ok. Só que falta eu morrer de queda, né? Não. Quase, mas não. Beleza, o que acontece é o seguinte, ó. Ele botou só o dele, eu vou tirar o dele. Eu vou botar o meu, linkei em mim aqui. Botei em todos. Ponho aqui, agora eu vou botar um outro que não é de ninguém. Eu tranquei o sistema dele. Tá. Tranquei tudo. Mano, eu tranquei tudo. Eu devia ter posto outro antes. Acho que deu merda. Fiz na rapidez aqui. Ai, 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 mano. Tá, deixa eu ver se eu consigo quebrar, porque eu posso quebrar, né? Eu botei a permissão de quebrar. Beleza, calma. Vamos fazer direitinho. Eu podia trancar e ninguém mais mexer também. Essa é uma ideia aí, né? Vamos lá. Que, ok. Então o meu tá aqui, ó. Pra mim poder... Security, né? Acabou não botando, por isso que tava errado. Agora a gente vai colocar um aqui, que é o do Security Card público, que ele não vai ter pra ninguém, mano. A ideia é que não seja pra ninguém. Então, deixa eu dar uma olhada aqui. É isso, exatamente isso, galera. Botei aqui um, que teoricamente ele só vai conseguir inserir item. Mas é só botei pra botar mesmo. Vamos embora daqui e deixa ele tentar ver o que vai acontecer. Eu queria voltar lá pra cima, peraí. Vou botar essas pedras tudo aqui. E agora o que a gente faz pra proteger o nosso? A gente tira a crafting grid e deixa ele chorar. É isso. O cara acha que é o cara que manja? Manja nada. É isso. Acabou. O Dan Henrique roubou a... A Netherrack aqui. Ele não fez isso. Ele tirou a minha permissão do meu sistema, velho. Opa, e aí, Kotoquinho, tudo bem? Você usou o OP pra uma parada que não é justa, tá ligado? Não, Kotoquinho, do que você está falando? Não, eu sentei o meu sistema certo, você usou OP. Você não acertou certo. Você não acertou certo, tanto que eu não tô com OP. O chat tá de prova. Não, você fez errado, Kotoquinho. Esse é o ponto. Você fez errado, velho. Você fez errado. Tenta abrir o meu aí pra ver se você consegue. Oi? Tenta abrir o meu aí pra ver se você consegue. É assim que faz, Kotoquinho. Não, não consigo. É assim. Mas eu não tenho OP, velho. Mas não é OP, velho. Eu não tô com OP. Tô com OP, não. Tá. Você quer Cadê minha boneca? Você quer que eu te explique como é que funciona? Eu quero minha boneca.
Você quer a tua boneca e tu vai lá e quebra o meu crafting grid e você vai lá e pega a minha boneca e vai saber mais o que, que você me roubou aqui? Não, ué, eu te roubei essas duas coisas justamente porque eu sabia que você ia vir pra mim depois. Uh-huh. Aí eu ia te devolver os itens e depois você me dá minha boneca. Bom, quer saber? Eu não tô com muita pressa. Mano, porque... não tem como você ficar certo, Dan, que você foi o primeiro a pegar as coisas, cara. Eu fui o primeiro a pegar as coisas? Ué, você foi o primeiro a mexer nas minhas coisas. Não, você não pegou a minha boneca. Eu... Não, veja bem, são coisas diferentes, tá ligado? Uma coisa é você vir, por exemplo, usar meu Crushing Wheel lá, por exemplo. É. Outra é você pegar alguma coisa da minha casa, galera. Vamos ver a lógica do que eu toco, vai. Explica. Eu já falei minha ajuda, já falei minha lógica. Aí, por exemplo... Eu vim aqui querendo usar a máquina só. Eu tentei usar e não deu certo. Mas eu deixei ela ali, eu não levei pra casa. Ah, entendi. Você só deixou bugado. Não, não tem essa de deixar bugado. Olha só, eu tô já faz um tempo querendo fazer essa segunda boneca, porque você não tava online. Então eu acho justo você ficar um dia sem boneca também, vai. É isso? Não, eu não estava online. Não, não tava online. Ontem de noite não, você não tava. Não, você nunca veio falar comigo quando eu tava online, Dani. Você foi pro rodízio, sai fora que eu tô. Eu peguei não, a boneca. Não, não tem nada a ver, velho. Eu peguei você a boneca, porque eu fiquei Deus de ontem tentando aí fazer a boneca e não consegui por causa sua. Tá bom, Cotoco, você quer fazer as pazes? Você não vem conversar comigo, você. Você quer fazer as pazes, Cotoco? Não, eu só quero minha boneca e eu te devolvo o seu craft. Não, você não quer as pazes, você só quer a boneca. É isso? Não, eu quero meus itens e eu te dou outros itens, é isso. Tá, e tu não quer que eu te ensine a mexer nisso aqui? Porque pelo jeito você não sabe, não. Não, é, se você tá errado, é só você tá certo depois, não tem problema. Tá bom então, né? Vamos lá, pega lá as minhas coisas, vai. Ué, mas eu já tenho as tuas coisas. Pra mim tá super fácil, só preciso abrir um baú. Ah, entendi, entendi. Mas você não consegue mexer no seu sistema? Não, ué. Tá bom. Então, devolver minhas coisas inclui o sistema, tá? Ah, não, não. Isso aí não tava no acordo. Agora, já que você falou que é só setar certinho, então você seta certinho lá. Eu falei, eu ia te ensinar, mas você não quis. Não, não tem como você setar certinho se você não devolveu o acesso, esperto. Não. Ah, Daí, veja bem, você está se chamando de burro. Você acha que eu não sei, você acha que com a minha fala você não entendeu, entendeu? Não entendi. Não, ó, veja bem. Relaxa, eu sei que você é inteligente. Quando eu falei que quando era pra eu te devolver teus itens, você me devolver os meus, já tava implícito, tá ligado? Se você não entendeu isso, é porque você tá se fazendo de besta. Entendi. Eu vou lá contigo e te explico como é que faz pra fazer direitinho. Calma aí. Tá aqui, ó. O Forever tá na minha mão aqui, ó. Coloca aí no chão, deixa eu ver se é ele mesmo. Vamos ver aqui, ó. Tá aí. Vai, e cadê os meus? Como eu sei que você não usou ele pra faxinar a casa? Sem minha permissão. Eles... Ó, eu tô sentindo que roubaram umas coisas aqui da minha casa, hein? Não, mas é lógico. Eu peguei justamente... Ah, eu peguei o seu crafting grid e a boneca. Eu até achei que ia ter sido Forever. Ah, ué. Carioca, rapaz. Meme. Ah, não, mas é... Não, é, mas aí ele tá com carteira assinada, não tem porquê. Tá, tá, então vai, me devolve aí minhas paradas aí, que eu tive que pegar emprestado ali pra poder craftar rápido minhas paradas. Não, veja bem, você tem que... Pode ficar com a boneca por enquanto. Primeiro você tem que liberar meu sistema, seu safado. Ah, é? Tá, não, pera aí, então. Não, você fica com isso daí, não. Depois, primeiro tá, você pega o sistema. Vamos lá, então, que eu vou liberar. Tá, vou deixar do jeito que tava, hein? Vou tirar minhas paradas aqui. Pronto. Tá aí do jeito que você deixou. Tenta mexer, vai. Consigo sim. Pronto, então beleza. Você tá com a Waystone aqui, né, safadinho? Vou ativar aqui. Tô não. Pronto, vai. Ah, por que você quer uma Waystone pra cá? Ah, é só pra mim sair, Cotoco. Sai fora. Me dá meus itens. E você vai deixar aquele buracão? Sim. Não, oxi. Eu fiz uma escavação só. Vai deixar um buraco na minha casa, velho? Eu tampo lá em cima, relaxa. Não, mas vai ficar um puto caminho aqui pra qualquer um que queira roubar só cair, velho. Ah, então você seja esperto e põe o espinho ali, ué. O cara vai se atirar e vai morrer. Não, pô, fecha o buraco ali, cara. Ah, que isso, vamos lá, Cotoco, cadê meus itens? Fecha o buraco ali, mano, na moral. Não, velho, fecha tu depois, tu que tretou desse jeito. Não, fecha ali, velho, qual é esse que quebrou? Você tá me enrolando, Cotoco, me dá meus itens que depois eu fecho. Não, vai. Não tô te enrolando, velho, você não quer deixar o buraco aberto, mano. Me dá meus itens que depois eu fecho, vai, vamos lá. Não, você não quer fechar o bagulho. Eu vou fechar, tô falando, Eu não consigo, eu tenho que ir lá pegar no Undershaft também. Então fecha ali que a gente se encontra lá em cima. Tá, a gente se encontra lá em cima. Não, mas você vai fechar o buraco. Meu Deus do céu, velho. É só um xizinho que eu toco. Pronto. Você usou o dash pra cima pra não fechar uma parte. Não, viu? não sei de nada. Tem umas cavernas ali, é isso. Quero meu soldado, não tem essa. Ah, sei. Vamos, Cotoco, cadê minhas paradas? Ai, Deus. Cadê a boneca dele? Vou botar no lugar. Pronto. Não, você vai botar no lugar. Vem comigo. Não pode botar no lugar, não? Oi. No lugar, vai lá, no lugar também. Quer? De quem que era aquele terminal ali? Não interessa, Cotoco, não interessa. Eu tenho aliás. Roubou quem? Eu não consigo botar porque o sistema tá protegido. Ah, me dropa isso aí, põe só o sujo no lugar. Aê, tá. Pronto. Tá, então tá, né? Você não sei quanto forever, rapaz.
Então tá, então, tamo kit então. Aham. Tá, eu ainda acho que eu saí no prejuízo. Vou ver alguma coisa, hein? Deixa eu saí no prejuízo, oxi. Eu tô sentindo... Como se você não soubesse de tudo que eu faço pela live, né? Ué? O povo aqui é tudo cagueta, velho. E eu, digo mesmo, essa faca é pra dois legumes. Ah, pô, mas eu não gosto, entendeu? Eu também não, eu não fico pedindo. Ah. Eu também não, ué. Tá bom, então. Até mais, Cotoco. Até mais. Olá, bela Jazarinha. Desculpa ter roubado você na corrida. Tem um cabeção, né? Ah, desculpa. Ué, cadê o negócio? Tem um terminal desse aí do teu lado, de uma pessoa que não está logada fazendo live. É que o teu é crafting, eu precisava craftar rapidão. Aqui. Muito obrigado, Jazarinha. Muito obrigado. Viu? Caraca, dessa correria com o Cotoco, eu nem vi que eu peguei outro artefato, mano. Outro. Mano, dois artefatos seguidos. Vem pra mim. Ima. Ok. Pera. Olha essa mensagem. Dá OP aqui rapidão, fiz merda. KKK. Não. Mano, olha esse capitão aqui, que maneiro, velho. Ele deu spawn com um monte de bichinho mais fraco, tá ligado? Esses aqui, ó. O barulho dele. Que louco, velho. Eu tô falando, tu vai upando, vai vindo mais mob diferente e tal. É muito legal isso. Olha que bicho louco. Uma centopeia me botou fogo, velho. Ó, queima essa centopeia aí. Que doido. Ó. O capitão lá de novo com seus subordinados. Eles dão spawn junto, muito legal. Deixa eu pegar o capitão. Ó, me botou fogo de novo. Olá, capitão. Ó, ele spawna, velho. Ele spawna. Não é nem que spawna junto. Ele spawna mesmo. Sai, bicho. Cara, eu não acredito. Terceiro artefato seguido. Meu querido, velho. Vamos ver. Ó, mais um novinho aqui, hein. Cara, eu vou ter que reunir os artefatos da galera. Ó. Ah, esse aqui já tinha um. Que pena. Aí, galera. Calça top. Olha isso, olha quanta armadura, mano. 26 de armadura. Ela só não upa o meu Ability Power. Era uma coisa que eu queria que eu passe. Mas pra mim tudo bem agora, porque a gente não tá tentando matar tudo com veneno ainda. A gente tem que upar mais, né? E dá 13 de ataque damage. Consegui craftar com 13. Gastei bastante aqui, mas consegui. Item Rarity 19, item Quantity 9. A minha calça atual tem lendário item Rarity 26%, cara. É muito bom. Mas se tu for somar ali o item Rarity e o item Quantity, já vai ficar com 28% no total, aquelas porcentagens. Então os dois ajudam no loot. Eu tô satisfeito com os dois. Na verdade, parece... Olha só isso, hein? O item Quantity parece que ele é melhor do que o item Rarity. Porque a porcentagem do item Quantity tá mais baixa no potencial ali. Então eu acho que eu fiz uma... Vou fazer uma boa troca aqui, hein? Muito mais defesa também. Então, perfeito. Tamo com uma calça nova. É, galera, as votos estão indo muito bem, tá? E a Jazarinha me chamou pra ver uma coisa meio estranha no próximo episódio. Alguma coisa sobre filho? Eu não sei dizer, mano. Eu não sei. Eu vou ver o que ela quer e depois eu falo com vocês, tá? Mas, galera, resolvemos nossa treta com o Bruninho. Mas eu ainda fiquei com um gostinho de que ele saiu na vantagem por algum motivo. E aí, quem vocês acham que tem razão? Põe aí nos comentários e me fala o que eu devo fazer com o Cotoco, hein? É isso aí, um abraço, até o próximo vídeo. Fui! Ou não fazer nada também.